e o programa Jander Paulo. Olá a todos vocês que sempre acompanham. E lá no Facebook, lá o pessoal fez um duelo lá, hein? É com chapéu ou sem chapéu? O Jander Paulo tá aqui, com chapéu. E hoje eu trago um garoto que vem de lá de São Félix de Minas. É, o nome dele é Gustavo Brito. Alô, meu parceiro, como tá você, irmão? Olha, Carlos, é um prazer imenso estar aqui no seu programa pela primeira vez. Obrigado pelo carinho, obrigado a todos vocês aí que tem me acompanhado no trabalho. Eu queria mandar um abraço ao meu produtor Bruno também, que desde o início botou fé, né? Então é isso aí, vamos fazer uma moda de viola aí? Vamos fazer, e é o seguinte, rapaz, tão vozeirão, lembra aí o pessoal aí, rapaz, Fernando Sorocaba, hein? Tá vendo coisa boa aí? E a música de trabalho do nosso amigo que tá estourando em todo o Brasil, ela é exatamente A Gente Nega. Vamos de novo, garoto! Queixo vai caindo, mas é que na balada minha namorada tá de olho em nós dois. Vou dar uma disfarçada, pego o primeiro dela e já marco pra depois. Bem escondidinho, longe da mulher eu quero. Ou se quer, a gente marca, a gente sai, a gente fica, se pega, se alguém desconfiar. Aí a gente nega, a gente marca, a gente sai, a gente fica, se pega, se alguém desconfiar. Aí a gente nega, a gente marca, a gente sai, a gente fica. A gente nega, a gente manda, a gente sai, a gente fica, se pega, se alguém desconfiar, aí depois a gente... Esse é o Gustavo Brito! Mulher é mesmo bicho estranho, tem na ponta da língua o veneno da cobra peçanha. Ela deixa o rico pobre e muito Gustavo Brito sem vergonha. Ei, camarada, gostei, hein? Bacana demais a conta. Deixa eu te falar uma coisa, você talvez ainda não viu, mas semana passada participou uma modelo aqui, chamada Lauriana Carvalho. E o pessoal ficou doido. E o empresário pediu pra voltar com ela, rapaz. Passar ela novamente aqui. Então vamos chamar ela agora. Vem aí com vocês, Lauriana Carvalho, pra todo o Brasil. Avicii Exclusive Mix. Hey, brother, there's an endless road to rediscover. Sister, know the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Parabéns aí, as modelos que quiserem participar, é só mandar material aí pra gente poder selecionar. E é o seguinte, hein, o pessoal do Voo da Águia, estamos aqui na loja Voo da Águia, no Cidade Nova, Avenida Simão Bolivar, isso, aqui em Patinga, aonde estamos gravando nosso programa. Tá uma multidão de gente aqui do lado, aqui, olhando, observando, às vezes vocês escutam voz aí, porque eles não acreditam que um programa pode ser gravado dessa forma, e tá sendo bem feito aqui. Um abraço pra todo o pessoal do Voo da Águia. Vale Vinhos, que fica também no Canã, na Avenida Galileia também, o pessoal sempre com prontinho pra te atender, com o melhor vinho do Brasil. E mandar aquele abraço pro Salão Casa Branca, o salão de cabelo lá do Iguaçu, Avenida Brasil, ali está também patrocinando o nosso programa. E aqui comigo, o nosso parceiro Gustavo Brito. Camarada, tá gostando? Hã? Rapaz, bom demais. É que tem um funk ostentação, você é o sertanejo ostentação? O que é isso aí? É ouro pra tudo quanto é lado, hã?
Rapaz, é moda, né? Vamos acompanhar também. É moda, né? Ô, gente, o funk ostentação é bacana. Agora o sertanejo ostentação nós estamos lançando aqui hoje, hein? É brincadeira. Gustavo, que música bonita sua, hein, parceiro? Rapaz, obrigado, obrigado. Rapaz, nossa nova música de trabalho. Inclusive, estou lançando a primeira mão aqui no seu programa. Obrigado. Hoje né, é o nosso lançamento oficial nas redes sociais. E a galera tá lá esperando. E todos os amigos, familiares, todo mundo com uma expectativa bacana. E a música tá... Olha, bicho, eu fico feliz demais a conta de você estar aqui juntamente conosco nesse trabalho. E outra coisa, cara, São Félix está bem representado, viu? São Félix está bem representado. Ó, gente, eu uso chapéu, eu uso roupa assim, mas é o seguinte, o camarada é boa pinta, tá representando bem, canta bem, tem um vozeirão, tem presença. Então vocês aí, ó, de todo o Brasil, contratar aí, viu? Gustavo Brito, tá, o contato dele tá logo aqui embaixo, aqui no vídeo, para vocês aproveitarem. E vamos cantar uma música, eu sou apaixonado. Rapaz, eu sou apaixonado, cara, até foi o Odo. Essa é pra doer. Vamos embora, com Gustavo Brito, pra todo o Brasil. Eu quero que risque o meu nome da sua agenda. Oi, moço. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Rapaz, eu vou demais. Porque já estou cansado de ser remédio. É pra vocês, Gustavo Brito, por aqui. Consegui ser seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar suas forças quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi e o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo. É bom demais a conta, menino. Esse é o Gustavo Brito, gente. Olha que bacana essa música, é paixão, né, cara? Rapaz, que música bonita, bicho. Que música bonita. E como é que é? O apoio da família hoje no seu trabalho? Como é que você sente hoje? Amigos, como é que acontece no seu vida? Rapaz, graças a Deus, o apoio da minha família sempre teve bem forte, bem presente. Meu pai, principalmente, meu pai sempre me apoiou, entendeu? Minha mãe também, meu irmão, sempre tá ali dando força, marcando presença. Porque eu comecei muito novo, né? Sim, 19 anos, hoje ainda é novo. Eu comecei assim, nos primeiros 12 anos, já mexia com banda de forró, com os amigos lá mesmo, mais amador, né? Mas depois a gente foi melhorando, as coisas melhorando, e hoje estamos aqui no sertanejo. Graças a Deus. E olha, gente, eu vou falar com vocês, eu 19 anos de idade, o menino canta muito mesmo. E outra coisa, não é somente porque canta muito, é porque é simpático, é uma pessoa humilde e, além de tudo, né, Deus dá o dom e aperfeiçoa com a pessoa. E tá aí, graças a Deus, seguindo, mandar um abraço pro Bruno, meu parceiro, amigo da gente, que é o empresário dele, né, e falar com você, parceiro. Aqui a casa tá sempre de portas abertas pra você, pra gente fazer um bom trabalho. Eu queria falar com você o seguinte, tem aí um tal de um beijo por minuto? Um beijo por minuto. Um beijo por minuto. Depois dessa música, gente, com o Gustavo Brito, nós vamos entrar no telefone quente. Então vocês acompanham aqui, ó. Gustavo Brito, pra todo o Brasil. Um beijo, um minuto. Um beijo por minuto, 61 horas. Meu Deus do céu, é bom demais. Mais de 1.400 em dia eu tô contando. 40 mil beijos por mês. Mil por ano. E é isso que você me deve, então vem logo me pagando. Não sei feriados, férias deve, estou aqui te esperando. Eu não vou lhe cobrar os juros, e pra você me pagar tudo, divido bem 50 anos. É o 120 mil beijos, é isso que você me deve, pra matar o meu desejo. 25 milhões pra pagar, então é melhor começar. Vem pra cá e me dá o primeiro. 25 milhões, 920 mil beijos, é isso que você me deve, e pra matar o meu desejo. 5 milhões pra pagar, então é melhor.
graça. Vem pra cá e me dá o primeiro. Trem bom demais da conta, Gustavo. Parabéns, viu, bicho? Eu quero falar com você o seguinte. Aqui, ó, o pessoal fala comigo que eu sou cowboy, sou chucrão, eu tô com copinho rosa também, pode descontar aí, que isso. Rapaz, e fãs, hein, bicho? Tem muita fã, não tem? Muita gente que corre atrás, que quer apoiar. Graças a Deus, tem muitas pessoas que tipo assim, sempre tá acompanhando o nosso trabalho. Eu, tipo assim, eu não falo que é fã, né? Eu falo que é amigos também, né? A gente às vezes não fala que é fã por vergonha, sabe? Isso é timidez, isso é timidez, porque eu também tenho esse mesmo negócio. Mas você tem fã sim, o pessoal já mandou já que é fã e gosta, acompanha seu trabalho. E o pessoal gosta mesmo. Graças a Deus, sempre nas nossas apresentações, sempre tem um pessoal ali, aquele que sempre tá lá, né? Marcando presença, mas graças a Deus. Ô Gustavo, agora é fazer de Faustão te cortando isso aqui. Vamos fazer um negócio? Vamos pra um sucesso que virou sucesso no programa, Telefone Quente. Daqui a pouquinho a gente volta pra cantar e falar mais desses assuntos aqui. A fofoca da semana, Telefone Quente, tá no ar! Então beleza, né? O Telefone Quente que é o maior sucesso na internet e no programa Jader Paulo. Depois de que foi no ar esse quadro aí, todo mundo quer saber a fofoca da semana. E eu vou falar com vocês, o telefone tocou e falaram pra mim aqui que a ex-BBB que teve lá no programa do Faustão, ela falou que se tentar tudo na vida e nada der certo, ela vai virar dançarina. O Faustão virou uma fera, bicho, porque até falou que as meninas estudam, faz faculdade pra ser o que é. E não é essa de virar ou não virar. As meninas são profissionais. É isso aí, Faustão. Dá uma cutucada nessa BBB aí. E o Ratinho, hein, cara? O Ratinho, eu peguei ele de fraga, hein? Tentando liberar aí, ó, o jeitão dele, fica olhando pra mulherada. Ontem ele preparou a casa pra falar feliz aniversário, esposa. É o aniversário dessa semana aí da esposa do Ratinho. Ele, é claro, que dá uma maciada na carne antes de falar isso ao vivo no seu programa. É, Ratinho, você é malandro, hein? E falando, gente, infelizmente perdemos um grande ator. Mas não podemos ficar triste. José Wilk foi, mas deixou um grande legado. Em tantas novelas, mais de 30 novelas atuando, grandes filmes como Chica da Silva e tantos outros. E ele deixa uma frase pra toda a galera em homenagem a todos vocês. Eu não sou assassino, sou apenas contravetor. Porque contravetor não foge. Contra o vetor fica e faz acontecer. Esse é o José Wilk, isso mesmo, grande ator e artista de todo o Brasil. Valeu, esse é o Telefone Quente da Semana. E voltamos juntamente com o nosso amigo e parceiro, que está lá no estúdio, fazendo a festa do programa Jader Paulo. Telefone Quente fica por aqui. E a roupa que o Jader Paulo veste nos seus programas é Black West. É patrocinado pelo Voo da Águia aqui em Patinga, viu? Cidade Nobre. Essa roupa bacana, sempre detalhada, muito bonita e muito confortável. Black West é a roupa que o cowboy e o playboy veste. Inclusive o cowboy tá aqui e o playboy tá aqui, né? É brincadeira, nós somos todo mundo cowboy. E parabéns, viu? O sertanejo ganhou um grande músico que é você, tá? Grande músico mesmo. E falar aí, pessoal, na Grande Vale, Rádio de Minas, Trem de Minas. E também aqui Não Abeia, todos os nossos parceiros de rádio tocaram a música dele, viu, gente? A primeira música aí, por favor, vamos tocar, vamos fazer estourar no Brasil. E agradecer a Vale Vinhos também, que é patrocinador do programa Jader Paulo, e o Salão Casa Branca, que faz o visual aí dos participantes. Esse visual bacana é um Salão Casa Branca, essas imagens que você tá vendo aí. E agradecer, é claro, né, ao Bruno e a todos vocês, e falar, gente, o Facebook do menino é facebook.com/ pra vocês aí, Gustavo Brito com 2T, tá? facebook.com/GustavoBrito pra vocês com 2T. E o Jader Paulo é facebook.com/JaderPaulo.locutorBrasil. Vocês continuam acompanhando. Outra coisa, Pedro, eu quero que você coloque aqui do lado aqui um cochetinho vermelho que está debaixo do vídeo. É essa aí, tá escrito inscreva-se. Eu quero que você se inscreva. E você vai dar também um golpe pra nós, curtindo. Tá aí um sinal assim, ó, gostei. Aí você vai também clicar nele, dando esse sinal de gostei, pra fazer com o programa possa ter mais ibope aí na internet. E Gustavo Brito, fiquei sabendo que você vai cantar uma música aí, parceiro, que é pra arrebentar a boca do balão. Jadson é responsabilidade, hein? Ah, isso, os caras tá estourado, né? É responsabilidade. Eu quero agradecer ao pessoal do Facebook aí, ó, o pessoal que tá sempre acompanhando, o pessoal acompanha também o Facebook da loja, ou da Águia também, viu? E você, agora se puder despedir com essa música aí, eu quero agradecer a você e todo o pessoal que acompanha o programa Jader Paulo. Muito obrigado mesmo, cara. Você chegou, abrilhantou nosso programa. Espero que esse programa venha te dar sorte aí pela estrada da vida, tá bom? Queria agradecer você, toda a sua equipe, pela credibilidade, né? Pela recepção aqui que foi excelente. Queria agradecer também ao pessoal da minha equipe também que está me acompanhando. Trabalhando bem. Graças a Deus. E vamos terminar bacana então com a moda bem apaixonada, então? Essa é pra doer no peito. Abraço Gilberto Rodrigues. Abraço todo o pessoal que acompanha a gente aqui. Valeu, Pedro Silva, família. Com vocês, ele, Gustavo Brito.
até a semana que vem, se Deus quiser. Como esquecer o beijo que você me deu? Não sei se era pra esquecer ou lembrar. E feio um pedaço de você em mim. Hoje eu quero te ver. Mas é carinhoso, por isso eu quero tuas mãos em mim. Como eu quero um cheiro de amor que vem chegando, trazendo do seu corpo só pra mim. É o Gustavo Brito pra todo o Brasil, no programa Jane Paulo. Você me deu. Não sei se era pra esquecer ou lembrar. E fico um pedaço de em mim. Hoje eu quero te ver pra mim entregar. Como eu quero de novo aquele seu beijo gostoso. O jeito que você faz é carinhoso. Por isso eu quero duas mãos em mim. Como eu quero o cheiro de amor que vem chegando, trazendo o seu corpo. It's going down, I'm yelling timber.